Ora viva pessoal, sejam bem-vindos ao... bem, ao quê? Vou explicar. Acho que assim está bom. Acho que ele está avisado. Já está perto. Então, estamos a aparecer bem agora, os dois. Hoje eu estou aqui porque elas pediram. Então, esta vez, ou melhor, não é diferente com eles. Uau, ok. Yeah. Yo, você é pesada. Principalmente essa tua pergunta. Nada a ver com o teu marido, nem com o teu namorado, amante, nada. Estamos aqui porque demos uma oportunidade deles responderem aquilo que pensam. Baby, I don't get the excuse. I body do kung fu. You know, say, be no love, be fine. You do me one by two, yeah. On your act, the alcohol. Now, you my shaki shaki, all. My eye, come the turn, I come the follow. Now, she catching me. If you leave.